Boa do mundo. Ah, Cara, mesmo eu preciso lugar que de novo, mano. Lugarzinho ruim, velho. Não, a gente pegou em cima, não pegou? É em cima agora, Agora é em chegou. cima. Aí eu Eu gostei. preciso dar zoom nessa porra aí, tá ruim pra caralho, mano. Como assim, mano? Só sei se você precisa dar zoom é porque tá Dá zoom, longe. não, você tem que afastar, você tem que afastar o É, tem seu que clone. Meio afastar. burro. Meio Não, burro. é burro e meio, né? Nem meio burro, é Não, é burro que e eu tava meio. acostumado a jogar na TVzinha de 2 centímetros É. quadrado. Mano, Tinha que. Pior que E não não tá tem, mano. reclamando ainda, mano. É mó grande, dá pra ver tudo. Quer Não, cara, 70 tá polegadas isso proibido. aí? Bombas protegidas. Não, 50? 55. Cinquenta e cinco. Você vai abrir Ah, aí? Eu mano, vou abre. abrir então. Eu não tenho Qual? como abrir aqui. Então vou abrir. Sai daí, Matheus. Sai daí. Eu queria que eu me fechasse as coisas, que eu vou procurar drone, porque eu vou caçar drone, que eu tô de música. Ah, peguei. Peguei outro. Tem um aqui na Peguei porta. três. Uau! Sou muito pro de droninhos. Agora deixa eu posicionar meus drones. Eu peguei os três drones. Matei um. É, pode matar, já peguei umas três já. Bomba localizada pelos inimigos. Eu peguei. Depois eu vejo isso aí. Controle os meus, né? Por favor. Seja meio. Não seja meia. Caralho, mano. Que pariu, mano. Mano, esse pessoal tá fazendo barulho e tá me atrapalhando. Foda, né, velho? Isso aqui é foda. Ai, Mas tu ai. consegue se superar, velho. Compra um brinquedo que Não. não faz esse barulho, animal. Não, mano. É, Deixa isso que é o da bastante. hora. Tem banheiro. Morri. Aonde? Ih, Matheus, as Morri. costas aí. Nossa, Morri entrou, pro já fuso. entrou. Oh, olha meus drones aí, pô. Nossa, mano, eu tirei 70 vezes na sua fila e não morreu. Oh, mano, Nossa. olha meus drones, pô. Alguém me ajuda. Mano, que mentira, velho. Acertei 80 tiros na Zofia ali, ela descendo. E Ó, ela não marquei. morreu, mano. Desativador de bomba em posição. Desativador localizado. Quero ver, hein, mano. Matar 5 de novo. Ai, caramba. Vou morrer. Tá indo aí na sua direção, tem dois vindo. Matei um? Morri. Porque tava cego. Ai, ai. Se os caras entrou, vocês nem viram, Ah, mano, mano. essa Sofia tinha matado ela, velho. Dei tanto tiro nela, mano. Lá descendo no rapel, velho. Depois ela conseguiu Ah, me Matheus, recuperar, só não tá ele entendi nada. jogando, gente. Vocês estão falando merda aí. Falando não, fazendo. Não acredito. Caralho, Qual que matou é a diferença da carga de demolição pesada para a carga de demolição? A pesada você consegue abrir um quadradinho na parede reforçada. É para tipo, ela serve pra que tem reforço, só que ela quebra um quadradinho. Ela é um mini termite. Ah, entendeu? Entendi. E a outra só destrói parede normal, mas é como se fosse do termite, mas é o coisa e não, Ó, entendeu? no primeiro lugar onde a gente É, foi, eles eu não acho estão. que é aqui. Assim, tá todo mundo aqui. Tem Afasta só um vigil. pouquinho o microfone, Matheus. Tá muito Ah, não, mano, dentro da depois sua vai ficar boca. baixo também. Não, não fica não. Ah, É que você fica. tá com o bagulho enfiado na goela. Nossa, Pegar a Mori, cachorra, colocar aqui. velho. Ela é bombeira. 5 segundos para inserção. Você encontrou uma bomba. Vá Ela até é lá e desative. Maluco. Alguém abriu a porta lá? Coisa tá lenta, hein? Ô, vamos por baixo, gente. Não vamos por cima, não, que aí a gente vai morrer, hein, mano.
Deixa eu soltar o fuzil aí, quer que eu solte ou não? Você já abriu. Não, aqui não. Prefiro você soltar por cima. Ah, o cara, puta, caí na, nas... Aí, Mateus, vai, vai, Mateus. Bata aí, Mateus, aqui onde eu tô. Aí, me ressuscita. Boa, moleque. Vou deixar você. Tem mais um. Mateus também, tô miado agora. Não, eles estão tudo em cima, ah, tem dois que estão no térreo. Tem dois que estão no térreo. Eu tô miado. Então morre, gente. Vamos por baixo. Tô com 5 de vida. Quem tá com o desativador? É o fim, né? Eu tô indo por baixo que não tem ninguém embaixo, mano. Ai, caralho. Você me atirou, né? Quase. Pega minhas costas. Tô pegando. Ah, tem a mira. Tem a mira aqui embaixo. Vou ver se eu dou conta dela. Ah, caralho, então sobe. Se você tá embaixo, não tem ninguém aqui. Mano, vou plantar. Aí, precisou. Puta, eu ia matar ele, Binho. Caralho, mano, 10 kills, viado. Dali, mano. É, então, olha isso. Porque meu Deus! Eu achei que era você ali, mano. O bagulho tá tão grande, mano, que eu não tô conseguindo ver se é inimigo ou não. Mano do céu. Eu falei, caralho, matei 10? Tomando, e o Rafa ainda saiu pra se matar, só roda sozinho lá, tomando. Ué, que chato, né? Falou só ele quer. Um botão. Falou só ele quer jogar, caralho. Você viu, né? Eu joguei a granada ali, o cara se moveu, né? Eu tive que se mover sim, ali. Sim, sim. O Binho, o Fino falou que ele tava embaixo. Aí. A mira tava embaixo. Tá boa, tá boa. Mas só tinha um, né? Ele matou a mira e só sobrou um, né? Ela é foda. Tomara que esteja embaixo. Tá embaixo. Aê, caracas. Era tudo o que eu queria. Ah, vim de Maverick, beleza. Não, mas eu vou fazer um buraco lá, mano. Vem com esse Maverick aí, não. Localizou uma bomba. Ah, mas tem caído, de viado. Aí é bom pro Maverick. É bom pro Maverick, viu? Faltam 10 segundos. Mas ó, faz o buraco e não fica olhando de cara não, viu, Binho? Espera um tempo, espera o pau torar. Teve um cara, tem um cara que subiu, viu? Tem um cara que subiu lá no... Eu vou pegar ele. Bela Cal. Um cara que subiu. Qual cara, mano? Não, subiu. Tá bom. Ele já falou que... Pelo menos ele avisou. Se tivesse estado de boca fechada, ia ficar bravo. Não, Spawn Peak lá. Se for Spawn Peak, eu vou voar pra ele. Cadê ele? Quero voar. Não tem nada aqui, não? Eu sei que tem nada aqui do outro lado. Sacanagem. Ou então. Tem, ó, cuidado aí, Matheus. Você tá aqui. Oi? Você tá aqui. Tem alguém aí, Fino? Tem. Matei. Boa, Fino. Ah, ele desceu. Ah, faz um buraco aqui, lá, Binho. Não, pai, pra que aqui? Aqui não tem nada. Ela é do outro lado, meu. Oh, meu Deus. Tem que jogar aqui. Vai, mano, ó. Joga o fuse, caralho. Era, tô. Não, já não precisa mais. Dronar.
que dá pra entrar, viu, Binho? Dá, dá pra entrar. Não dá mais não, o cara quer pular o sapão. Ah, você falou dá pra entrar, eu entrei e me fodi. Mas você entrou pular o sapão? É. Recarregando. Ah, eu ia matar, o Matheus pegou primeiro, mano. Entra logo, matei os caras que tava dentro. Vem planta. Tem ainda mais cara. Ué, morri. Tô plantando, me cobre aí, viado. Tá aí na tua frente, Chufino. Tchubinho, não sei se cara direito. Aí, tava aí. Marquei. Mesmo lugar, Binho, mesmo lugar. Matei. Ah não, o Binho pegou primeiro. Eu queria matar pelo menos três, mano. Matei um, matar todo mundo. Caralho. Tirou, matou à vontade, Matheus? Porque desse jeito... É, né? Tá sabendo jogar, não sei jogar. O pai dele entra e começa a se exibir. Uhum. 4%.